obras lá, estão em obras. Atenção, atenção, senhores passageiros, para Marataízes. O voo está saindo. Olha o gol do Flamengo aí, ó. Gol, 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 gol. Sai, sai. Eu já filmei um tan ali voando. É? Fala que foi o seu. Ah, o ano foi nesse aí. Não, pode. Por quê? Só que você vai sair daqui mesmo. Não, essa pessoa. Vou botar mais tarde, vou botar o ganho. Porque não vai dar tempo. Tem impressão que aqui não. Pelo menos até as 11. Vão trocar a luzinha de freio que tá queimado. A seta. Tem que conferir tudo. A seta, farol. Vai subir um da Gol ali agora. Gol do... Ah, aquele que tava... Gol do Flamengo. Daqui a pouco ele aponta ali, vem, pega, vai lá manobrar lá. Por isso que eu falei que isso aqui tinha que ser mais aberto, né? Pra você ver ele todo. Tudo azul, sol de norte a sul. Da noite não dá pra você ver nada. Bozo? Então esse aqui também o pessoal já embarcou, não vi embarcando não. Eu vi o Datan aqui, todo mundo. Velho tratorzinho. Ó, o outro deve tá vindo ali. Ali, vem ele. É o gol.